Olá pessoal, o meu nome é Ruben, sou formador e terapeuta manual e seja bem-vindo ao nosso canal. Hoje vamos dar continuidade a mais uma videoaula de Doing Massagem. E hoje vamos fazer o tratamento de automassagem Doing para o nariz entupido. O nariz entupido em si não é uma doença, mas uma manifestação de uma doença. Não te esqueças de subscrever o canal, deixar o teu gosto, deixar cá em baixo nos comentários alguma dúvida ou uma sugestão de um vídeo tu gostavas de ver neste canal. Podes também clicar no sininho para receberes as notificações de novos vídeos, tal como podes compartilhar nas tuas redes sociais para que o YouTube recomende este vídeo a mais pessoas. Vê então o meu vídeo. A sensação de nariz entupido surge sempre que a passagem de ar na cavidade nasal seja parcialmente ou totalmente obstruída. Como a congestão nasal vem frequentemente acompanhada de corrimento no nariz, muitas pessoas acham que a causa do entupimento do nariz é o excesso de muco produzido pela cavidade nasal. Mas não é. Obviamente, o muco pode atrapalhar, mas quando nós assoamos o nosso nariz, há uma sensação de melhoria temporária na congestão nasal. No entanto, o que diminui o espaço para a passagem de ar dentro da nossa cavidade nasal é um inchaço das nossas mucosas causadas por inflamação e também a distensão dos vasos sanguíneos desta região. A congestão nasal é um mecanismo de defesa das nossas vias aéreas superiores, neste caso no nariz. A congestão nasal serve então para reduzir o espaço do nosso fluxo de ar, o que vai diminuir a passagem de estímulos nocivos para as restantes vias aéreas. Logo, vai evitar estes agentes nocivos chegarem aos pulmões. Então, quais são as causas do entupimento do nariz ou da congestão nasal? Sinusite, rinite, desvio do septo nasal, tempo seco, stress, ácaros, poluentes atmosféricos como o tabaco, a alergia alimentar também é uma das causas do entupimento do nariz, alimentos picantes, odores muito intensos, uso abusivo de descongestionantes nasais e também a presença de corpos estranhos nas cavidades nasais. E como é que nós vamos fazer o tratamento de automassagem do Doing para o nariz entupido ou para a congestão nasal? Então, qual é o padrão que nós vamos utilizar para fazer o tratamento de automassagem do Doing para o nariz entupido? Será então no padrão de deficiência ou no padrão de excesso? Neste caso, o padrão de excesso. E quando nós vamos utilizar um padrão de excesso, vamos então sedar os pontos. E quais são os pontos que vamos utilizar hoje para o tratamento? Vamos utilizar o ponto IG20 e também o ponto P11. Vamos começar por sedar o ponto IG20, o Yin Xiang. Vamos então encontrar o ponto abaixo da asa do nariz. Vamos encontrar uma pequena depressão, uma pequena cova e uma pequena elevação. Então, em movimentos circulares, vamos estimular então o ponto IG20. Já sabem, de 3 a 5 minutos. Este é o ponto mais importante. E aqui utilizamos o nosso indicador. E obviamente podemos estimular ao mesmo tempo. Vamos agora trabalhar o ponto P11 Shaoshang. Primeiro vamos encontrar o ponto. Vamos fazer uma linha na nossa cutícula ou no eponíquio e também uma na nossa prega umbilical da unha. E na interseção vamos encontrar o ponto P11 Shaoshang. E para nós podermos então sedar o ponto, pressão contínua. E vamos manter de 3 a 5 minutos. Vamos fazer o mesmo do outro lado. Uma linha na cutícula e outra linha na prega umbilical. E na interseção temos o ponto P11. E mantemos uma pressão contínua para sedar o ponto. Já sabem, de 3 a 5 minutos.
Espero que tenhas gostado do vídeo, deixar o teu gosto, deixar aqui em baixo nos comentários alguma dúvida ou uma sugestão do vídeo que tu gostavas de ver neste canal e até à próxima.